Você tem quantos dias já? 4 dias. 4 dias, estava esperando secar para poder entrar? Então teu pé não está quebrado aí, tua perna? Não. Problema nenhum de saúde? Não, não. Estou dizendo em relação à sua perna. Não. E esses celulares que a gente entregou, eles aí te entregou. Só te entregou? Ou já veio junto com o pacote do gesso aí? Já veio, mas tá falando de mim, tá falando. Beleza. Tem mais um ainda?